Boa tarde, meus amores. Tudo bem com vocês, gente? Meu Deus, que dia que foi ontem que eu nem apareci aqui. Já, do nada apareceu a frasinha ali. Ontem nem apareci. Gente, foi muito corrido ontem. Estávamos preparando uma surpresa pra Sara. Também fomos resolver outras coisas lá na rua. E foi muito corrido. Chegamos em casa, ia dar 1h da manhã. Ficamos ali conversando. E fomos dormir. Era 3h e pouco da manhã. Vocês acreditam? E aí, gente, foi muito corrido, muito mesmo. E aí, postei pra vocês um pouquinho da surpresa, o Teuzinho aqui chupando o dedo. Gente, eu acho que ele vai chupar dedo. Ele acabou de mamar, mas tá com o dedo na boca. E reclamando, mãe. E aí, gente, o que eu tava falando pra vocês, né? Vou postar mais um pouquinho da surpresa de ontem pra ela, né? Pra vocês verem como que foi. Foi minha família todinha e alguns amigos próximos. Pessoas que a gente sabe que ela gosta, né? A gente chamou. E foi muito especial, gente. Ela amou, amou mesmo. E aí, hoje a gente vai na rua. Eu tenho uma caixa pra retirar no correio. Uma caixa com coisas... Meu Deus, tá querendo conversar a todo custo, mãe. Todo custo, mãe. E aí, vou pegar uma caixinha, gente, cheia de fofura. E eu tenho aqui, gente... Vocês acreditam que lembra que as comprinhas? Eu ainda não abri, porque eu quero abrir junto com vocês. Eu tenho recebidos, que a minha amiga Dani Mendes mandou pra mim. Eu tenho recebidos da Medinas Calçados. Vocês têm noção, gente, eu ainda não abri. Sabe a minha fritadeira, a minha airfryer nova? Eu ainda não abri. Josi, como que tu aguenta a ansiedade? A correria, minha filha. A correria faz a gente segurar a ansiedade. Vocês têm noção disso, gente? Eu sou muito ansiosa pra abrir as coisas. E por conta da correria, por isso que eu ainda não abri. Mas a ansiedade pra ver tudo. Ah, pronto. Zangou. Não deixa não, né? Eu gravar stories. Gente, deixa eu aproveitar aqui pra mostrar o jardim pra vocês melhor aqui pelo Insta, né? Mostrei lá no canal pra vocês, inclusive. E também aproveitar pra tirar algumas dúvidas de vocês. Gente, vocês lembram que vocês me deu a ideia de colocar grama artificial, né? Aí eu falei, realmente, vou colocar grama artificial. Depois, não, vou colocar grama mesmo. Vocês me deram a ideia de colocar brita. Tá, vou colocar a brita. Corri, fui, pesquisei em um lugar, pesquisei em outro, pesquisei em tantos lugares pra ver se vendia brita. Não, ninguém vendia brita, gente, por aqui pela região. Então, gente, não encontrei ninguém. Por isso que, senão, isso aqui tava cheio de pedra brita. Não tinha nenhuma plantinha. Eu tinha desistido já, porque eu também não encontrava ninguém que fizesse jardim, essas coisas. Daí, gente, um belo dia, indo pra Belém, encontrei Dona Flor em Castanhal. Bem na avenida mesmo, onde a gente passa. E aí, fui lá comprar minhas rosinhas do deserto. Até mostrei pra vocês quando a gente tava lá. E perguntei se ela sabia quem vendia grama, porque por aqui a gente não tinha encontrado. Ela falou, eu trabalho com isso, eu vendo. E aí, gente, como eu tava falando pra vocês, aí ela falou que trabalhava, que ela vendia grama e também trabalhava com paisagismo, né? Ela vinha, plantava, fazia as coisas tudo direitinho e a gente fez o orçamento com ela. E aí ela veio de Castanhal pra cá, a gente passou uns 3 dias com a gente, mas arrasou no trabalho, a gente amou muito o resultado, sério. Ficou perfeito, gente. Quando a gente chega aqui em casa, é uma sensação maravilhosa de chegar e ver verdinho, flores. Aqui, ó, nessa parte aqui do carro, plantou grama também. E essas partes assim, gente, que tem, sabe, mais verdinho e outra assim, vai igualar tudo. Ela falou que vai ficar tudo igual, não vai demorar muito. E realmente, a gente já vê a diferença por aqui, sabe? E aí vai tudo igualar depois, tá? É só pra explicar pra vocês que aquelas lá chegaram por último, as verdinhas, e praticamente foi arrancada e plantada no mesmo dia, você tá entendendo? Aí por isso que tá assim. Mas aqui a gente tá aguando todo dia de manhã e de tarde, e pra logo ficar tudo verdinho. Aí pra lá, ó, tem o jardinzinho, as flores, tudo. Gente, ficou lindo. A gente tava com o filtro, aí eu tirei pra vocês verem melhor. Aí aqui, ó, perto da calçada, ela plantou essas aqui, ó, que dá essas florzinhas amarelas. E ao pé de cada pilar, ela plantou essas aqui, que eu esqueci o nome agora, ó. Ela plantou esses. E ali, plantou aqueles dois ali e mais uma plantinha, que eu acho que é mosquitinho, que fala pra aquela que tá lá no pezinho, tá vendo? E aí aqui, ela plantou essa palmeira. E, gente, eu amei demais esse daqui. A palmeira com essas florzinhas no pé. Amei, amei. E aí aqui também, ó, essa daqui. Esqueci também o nome dessa. A gente conhece como barba de prata, outras conhece como maravilha. Mas eu nunca tinha... A maravilha é outra planta, gente. E aí, ela plantou aqui, ó. E aí, os meus pintores já fez o quê? Derramou tinta no meu jardim de 11 horas, que ela fez bem aqui, tá vendo? Esses vasos aqui não prestam não, foi que caiu aqui do muro.
Ó, dá pra aproveitar, claro, né? E olha ali, as rosas do deserto ficaram ali. Tava bem plena gravando pra vocês e a chuvinha caiu. E é bom que aí as plantas agradecem, né, gente? Nessa quentura é muito bom. E aí eu tava mostrando ali pra vocês, ó. Ali, lá no pé do murinho ali da garagem, ela fez um canteirinho de 11 horas, branca, roxa e amarela. E lá no vasinho ali, ó, tá vendo aquele pretinho? Ela podou pra mim uma 11 horas e aí já tá ficando bem bonitinho também. As duas rosas do deserto que tá nos dois vasos daqui, eu comprei com ela, né? Inclusive foi no dia que eu conheci ela. E aquela outra lá no vaso diferente eu já tinha. E aí ela só arrumou tudo pra mim, gente. A roseirinha lá do vaso preto também a minha mãe me deu. Aí eu trouxe no dia que ela tava aqui e ela já aproveitou e plantou ali pra mim, né? E aí, gente, ela fez muito lindo, sério. Aí no pé do muro ela plantou aqueles ali que eu esqueci o nome. Agora, aqui também, ó, ela fez a mesma coisa. E aqui ela plantou essas aqui, que ela falou que dá umas flor lindas também. Pois é, gente, a chuva veio e já foi embora. Essa daqui, ó, é pra me levar pra minha mãe, que a minha mãe também era doida por essa planta aqui. E ali, gente, ó, é lá no muro, lá fora, lá no muro, ela também plantou aquele mesmo ali, lá fora, né? E essas daqui também no pezinho deles. E aí ficou muito bonito lá na frente, muito mesmo. E a gente amou tudo, gente. Na real, a gente amou tudo. E agora é só cuidar pra ficar tudo verdinho logo, né? Principalmente essa grama, que eu não vejo a hora dela ficar toda verdinha. Igual tá ali aquele do meio, gente. Aquele do meio dali tá perfeito. Mas pra isso a gente tá aguando todo dia, como eu falei pra vocês. E também, graças a Deus, a chuva também já tá chegando pra ajudar a gente a aguar tudo, né? E aí, mais pra frente também a gente pretende colocar piso aqui, imitando pedra, sabe? E ali na garagem também, que ainda não tem piso. Aí eu quero fazer isso mais pra frente, né? Agora não, porque dá pra manter assim por enquanto. Mas a gente amou o resultado e quem quiser fazer um orçamento aí, pode chamar a dona Flor, viu? Que ela arrasa demais e vai... Gente, eu falei aqui, né? Que eu ia fazer o quê? Eu ia postar... Que eu ia postar alguns takes do aniversário da Sara, né? Da surpresa de ontem. E aí eu fui fazer o quê? Mostrar o jardim pra vocês. Mostrar, né? É porque eu queria mostrar, gente. Eu simplesmente tinha esquecido. E aí fui mostrar logo lá pra vocês. E aí muita gente perguntando se a Sara é minha filha mais velha. Não, gente. Eu sei que eu tenho a cara de velha, tá? Mas também não é pra tanto. Eu chamo ela de filha porque, por consideração, filha do coração. Mas ela é filha da minha amiga Neguinha. E outras pessoas perguntando se ela era filha do Milson, mais velho, que morava no Pará. Gente, o Milson também não tem idade de ser pai dela também, não. E o Milson também não é do Pará, gente. O Milson nasceu e se criou em São Paulo. Agora que ele tá pra cá pro Pará, porque eu arrastei ele de lá pra cá, né? Mas é o carinho, gente, que a gente sente por ela, pelo cuidado que ela tem com os nossos filhos. E assim, eu conheço ela desde bebê, gente. Então, é o carinho mesmo, sabe?